Hoje estamos aqui com mais um vídeo do canal. E pra vocês eu vou invadir aqui algumas coisas aqui, mano. Primeiro bora alimentar nosso personagem aqui, velho. E agora nós vamos invadir aqui, mano, esse lugar. Aqui ele tem isso daqui, eu não quero nada. Esse trapo. Zumbi rápido. Certo, tá com nada. Bora ver o que mais. Tem aqui esse zumbi. Corda, não quero corda. Bora ver aqui. Mais zumbi aqui pra cima. Próxima vez eu vou lembrar de trazer alguma arma melhor, né? Nossa, um outro cartão de acesso, mano. Pra casa mata Charlie. Agora a gente tem 2 cartões de acesso, né? Legal. O que que é? Corda, não. Zumbi rápido aqui, né? Sai daqui, desgraça, ataca. Ah, mano. Como é que o cara não ataca, bicho? Ah, velho. Eu vou voltar ali em casa rapidinho, né? Eu vou matar aquele outro player lá que tá enchendo meu saco. Evento aqui, parada de descanso. Nossa, mano, é muito longe. É lá perto da torre de vigia. Bora correr aqui, bora. Aí a gente volta lá e mata aquele player safado que queria matar a gente, pegar todos os nossos bens preciosos. Queria pegar todas as minhas garrafas de água. Minhas armas. Dessa vez eu vou trazer algo mais útil aqui, ó. Eu vou trocar aqui por alguma arma. Uma arma que funcione melhor. Guardar aqui umas coisas. Eu fui trocar umas coisas com o vendedor ali, mano. Mas eu acabei não ganhando nada, né? Deixa eu deixar isso daqui. A gente vai aqui, mano. Já é o nosso terceiro cartão de acesso, né? Eu já comecei aqui minha casa, velho. E tá indo na boa aqui já. Até que não tá ruim não, né? Deixa eu ver aqui, mano. Eu quero aprender o sapato. Eu tô num ponto, né? Bora ver aqui nessa fogueira. Certo, não tem nada aqui de
comida, né? Brigadão, mas não tem nada, não quero nada. Eu vou curar aqui, mano. Aqui. Pronto. Eu vou fazer aqui uma troca de águas. E eu vou usar esse pé de cabra aqui para poder invadir a torre de acesso. A torre de vigia, na verdade. Galera, a gente já tá de volta aqui com o vídeo. A gente vai voltar lá naquele lugar para quebrar. Será que eles vão estar lá de novo, as mesmas pessoas? Eu quero que aquele player tenha lá de novo pra gente poder se encontrar de novo e terminar aquela luta. Vamos aqui esperar carregar. Andar aqui secreto. Então a gente já tá aqui perto de encontrar nosso outro zumbi aqui, mano. Zumbi rápido. Se foi já, meu. Tô na refeição ali, mas não quer. Pois é, né? Aqui. Vou matar ele com um arco mesmo. E bora lá. Morreu. Foi muita flechada aqui pra ele não aguentou, né? Bora ver o que mais a gente encontra por aqui. Vamos ver... Nossa, não tem mais nada. Ah, ali tem uma caixa ali. Por favor, tem alguma coisa de útil aqui dentro. É, tem um celular, né? Já achei uns 5 celulares no avião caído. Nossa, mano, tu não vai? Morreu. Ninguém mandou dar cobertura pra ele. Eu acho que quanto mais tempo você demorar pra segurar a flecha, mais rápido, mais potente vai, né, mano? Vou pegar essa carne aqui pra poder botar assar, né? Nossa, mano, como é que é uma flecha dessa? Subir de nível 11. Nível 11? É, nível 11, né? Valeu aí. Bora continuar aqui com esse zumbi. Mano, tá demorando demais.
quero ver se eu acho aqui alguma coisa tipo da nova atualização, que eu achei já o cérebro. Nossa, cérebro, né? Vou jogar esse daqui fora. E bora ver o que a gente encontra aqui nessa caixa. Bora abrir. Nada de útil aqui. Vou pegar esse daqui. Isso daqui, né? Mas caso tenha outra caixa, a gente pode botar fora, né? Bora ver o que mais. São as mesmas coisas ainda, né? Ganhei mais um ponto. Vou aprender aqui um novo projeto. Certo, acabou, vamos para outro lugar lá. Então, mano, se vocês gostarem do vídeo, deixa seu like. Se você não quiser perder mais nenhum vídeo, você pode se inscrever, pode ativar o sininho. E se inscreve no canal e até o próximo vídeo.